E no vídeo de hoje teremos atividade interativa para alfabetizar a turminha na semana das festas juninas. Teremos foco, teremos raciocínio lógico, teremos concentração, teremos imaginação, teremos formação de palavras e teremos leitura com esse conteúdo. Fica comigo até o finalzinho desse vídeo para que você também possa realizar, vivenciar na sua sala de aula e alfabetizar aí a sua turminha de uma maneira super divertida. Eu sou a prof. Roberta Fabiana, sejam muito bem-vindas aqui no canal. Antes de iniciar aqui o nosso conteúdo, a nossa atividade, eu já vou pedir para que você se inscreva aqui no canal. Você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui no canal. É só clicar nesse nome aí vermelhinho, inscreva-se e você terá acesso a todo o material que sempre estou trazendo para compartilhar materiais valiosos para alfabetizar aí o seu aluno de uma maneira fácil, simplificada. Então, vamos ao conteúdo. Ah, meus amores, não esquece também de dar aí o seu joinha. É bem importante para mim, gente. É gratuito, não paga. É só clicar aí, ó, e já vai deixar a prof feliz aqui. E o YouTube vai entender que vocês estão gostando desse vídeo. Não esqueçam também de compartilhar esse vídeo com as amigas para que elas também possam estar realizando em suas salas de aulas com seus alunos. Não esquece também de ativar o sininho, gente. Ativa o sininho para quando chegar aqui com conteúdos valiosos para compartilhar, vocês também terem acesso a tudo isso. Então, meus amores, sabe aquela atividade que vai mexer aí com raciocínio lógico e que vai te trazer um resultado significativo para a alfabetização? Foi o que preparei aqui para vocês. Vamos falar aqui rapidinho sobre esse painel, que está muito prático, como tudo que trago aqui para vocês. Para fazer essa decoração, deixar esse clima assim junino, eu utilizei aqui pratinhos descartáveis de papelão e colei bandeirinhas. Só isso, gente. Essas flores, esses girassóis que eu também utilizei para decorar, está disponível num arquivo que vou estar disponibilizando para vocês aqui no comentário fixado desse vídeo. E aí, olha, preparei aqui o painel, depois você vai fazer a impressão, tá? Dessas imagens juninas. Aqui na nossa lousa, nós temos tudo que se refere às festas juninas. E aí, gente, eu não colei todo o material que vem disponível, tá? No arquivo. Só colei esses aqui na minha lousa. Mas se você aí, se o seu número de aluno for um número grande, você vai aí colar todas as imagens. Ainda tem bem mais imagens. Temos aí imagens de quadrilha, temos imagens de matutinhos, várias imagens, tá? E aí você fez a impressão, colou aqui no painel. Eu já deixei um exemplo aqui, gente, sanfona. Coloquei aqui a Durex atrás. E aqui, olha, gente, vocês vão observar que vai vir no arquivo esses milhos cortados. Não tem como nós cortamos o milho em rodelas? Pronto, é isso aqui, olha. Dentro das rodelas de milho estão todas as sílabas que vocês irão trabalhar para fazer aí a leitura e formação de palavras. E aqui eu já deixei aqui, olha, a palavra sanfona. Como que você vai fazer essa brincadeira com sua turminha? Você vai entregar para seus alunos, dependendo do número de aluno, você entrega duas ou três. É cada imagem dessa, gente, vem com uma sílaba. Então, aqui, para essa atividade, eu coloquei palavras de sílabas e trissílabas, tá? Para que vocês possam trabalhar aí. E o bom é que esse arquivo dá para você trabalhar ali já com aquelas crianças que estão já, não é, fazendo ali formação de palavras, que já está começando a ler palavrinhas, não é, de sílabas. E também dá para você trabalhar na educação fundamental com sua turminha de terceiro, quarto, quinto ano. Fica bem legal, gente. É divertido porque tem a parte das adivinhas. E o melhor de tudo é porque vem com esse aprendizado para a criança fazer aí, não é? A leitura para alfabetizar. E aí você vai entregar
todas essas imagens para as crianças. Vai distribuir de acordo com o número de aluno que você tem na sua sala de aula. E aí, como que você vai começar? Você vai dizer que as crianças precisam estar prestando bastante atenção aqui. Vai falar sobre esse painel aqui, não é? Vai mostrar o que tem nas festas de São João, que tem tudo a ver aqui com as festas juninas. E aí você vai dizer que você vai fazer adivinhas. As crianças estarão todas já com suas fichinhas nas mãos. E aí a criança vai ter que identificar as sílabas que formam as palavras. Mas como, prof, que vai ser? As crianças ficarão só com as fichinhas na mão e depois vem aqui e cola as sílabas que formam aí as palavras das imagens? Não, gente, vamos deixar isso aí interativo, vamos deixar aqui essa aula interessante. É desse jeito que você vai chamar a atenção da sua turminha, é desse jeito que você vai alfabetizar as crianças. E digamos que nós vamos trabalhar aqui a palavra milho. Como que você vai fazer para que as crianças identifiquem, reconheçam aí as sílabas que formam a palavra milho? Através de uma adivinha. E aí você conversa com a turminha, não é? Usa uma roupa amarela com uma capa verde por cima. Sempre estou presente em todas as barraquinhas das festas juninas. Quem sou eu? Então as crianças vão, observam aí a imagem no quadro e é lógico que a criança vai saber que é o milho. Estamos trabalhando aí raciocínio lógico com a turminha. E aí a criança vai identificar o milho e você vai perguntar quem é o aluno que está com a primeira sílaba da palavra milho. Quem é que está segurando o mi? E aí a criança vem, quem está com a sílaba vem. E aí a criança vai chegar, vai mostrar, ele vai identificar aí, olha, a sílaba mi. E ele vem colocar aqui abaixo do milho. E aí você vai perguntar qual é a criança que está com a outra sílaba que forma a palavra milho. A criança vem, você, o importante é você já entregar, gente, as fichinhas com a durex atrás, tá? Para facilitar. E aí a criança vem e colocou aqui, ó. E aí vamos fazer a leitura dessa palavra. Qual é a primeira sílaba? Mi. Qual é a segunda sílaba? Yo. Quantas sílabas formam a palavra milho? Duas sílabas. Milho é uma palavra de sílaba. E você vai trabalhando aí desse jeito, gente. Se quiser, pode fazer questionamento, perguntar às crianças se as crianças conhecem outras palavras que começam com essa sílaba. E aí você vai trabalhando, gente, formação de palavra e leitura com essa brincadeira. Olha que legal! E aí você vai, continua aí essa brincadeira, continua adivinha. E vamos aproveitar aí essas datas comemorativas para trazer muito aprendizado para a turminha. Nessa atividade, você vai estar alfabetizando através do brincar. E digamos que agora chegou a vez de você trabalhar aqui a palavra balão. E aí vamos de adivinha. Sou colorido, possuo várias fitas e costumo enfeitar as festas de São João. Então, quem sou eu? E aí a criança vai, observa mais uma vez aqui o seu painel, as imagens e vai dizer que é o balão. E aí, qual a primeira sílaba da palavra balão? E quem é que está com a sílaba ba de balão? A criança vem e coloca aqui embaixo do balão. Quem está com a sílaba balão vem e coloca e formou aí a palavra balão. E aí, meus amores, eu já deixei tudo completinho aqui. Olha como que fica legal esse painel. E finalizou aí a sua brincadeira. As crianças formaram as palavras, fizeram a leitura. E que tal colocar aqui na prática, dentro dessa dobradura de milho, gente? As comidas que são feitas de milho, que as crianças conhecem. Então, elas irão observar aqui, tá? No painel. E já vai ver que nós temos o quê? A pipoca. Nós temos o bolo de milho. Nós temos aqui a canjica. Nós temos aqui a pamonha. E aí, a criança vai escrevendo aqui as palavras.
Ou você pode também estar fazendo essas atividades aqui, gente, que é com tinta guache. Olha que legal. Na fogueira, pode estar fazendo essa aqui. O arquivo está recheadinho de atividades. No próximo vídeo, eu vou estar trazendo passo a passo de como você vivenciar cada uma dessas atividades, que o nosso PDF, ele está recheadinho de atividades, gente, para vocês trabalharem durante toda a semana das festas juninas. E ao final, olha só como fica lindo esse painel. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa sugestão para a alfabetização. E se você gostou, não esqueça de deixar aí o seu carinho. Não esquece de fazer aí o seu comentário, de compartilhar aqui esse vídeo com as amigas. Não esquece de se inscrever aqui no canal, gente. Vai aparecer aqui, olha, uma fotinho minha. É só clicar nessa foto e você já vai estar inscrita aqui no canal. Não esquece de ativar o sininho. E eu já fico aguardando você no próximo vídeo, com o passo a passo de todas as atividades que vão estar inclusas aqui nesse PDF. Beijos!